rapaziada, último dia pra gente fazer a sessão, que amanhã a gente vai estar embarcando antes do almoço. Então a gente veio com um pico de rua, onde a ata e o pessoal quer andar. Vamos ver se vai render alguma coisa aí hoje. Talvez seja imagem pra guardar. Se tiver alguma coisa que eles querem acertar antes de ser imagem pra guardar, vai estar aqui nesse vídeo. Então, vamos aproveitar esse último dia aqui, manobrar, andar de skate, fazer as compras, a gente precisa fazer as compras hoje também. E é isso, segue o dia aí pra gente. Já vai deixando um like desde já. Se inscreve se você não for inscrito. E comente também o que você tá achando dos vídeos aqui da Califórnia. Porque no meio do ano vai ter novamente outra viagem. E me deixa aqui nos comentários o que eu posso trazer de conteúdo pra vocês, que vocês querem que eu faça aqui na Califórnia. Então é isso. E agora segue o vídeo. Mas ó, bordinha baixinha, corrimão em cima, bem difícil, mano. Dá um psico de andar. Talvez não vai render a sessão aqui hoje, que todo mundo não quis andar. Vamos pro outro pico. Tem até um cara de segurança aí com uma cara ruim já, de brava já aqui. Tipo... Olha lá, tá bravão lá. Lá embaixo já pra vocês verem ali, mas tem um cara lá embaixo, todo com cara de bravo. Acho que ninguém vai andar aqui, então a gente vai pro próximo spot, então. É isso. É assim que fala, né? Fala no pico, vê se dá pra andar, não dá, então marcha. Na foto era outra coisa. Marcha na boneca. Marcha na boneca e boa. Estamos aqui na escolinha de Hollywood novamente, mais um ano. Nós estamos terminando de pular aqui. E a gente vai fazer uma sessãozinha aqui na arquibancada com a rampinha. Então partiu sessão. É hoje. A Duda enroscou lá. Tudo bem aí, Duda? Eu acho que ela não tá bem não. Agarrou a blusa. Mas é isso. Segue o dia aí. Coisa linda! Saudade? Ufa! Cara, obrigado, Bart Sot! Mais ateliê! Valeu, obrigado! Nossa, muito nice, mano! Louco! Rapaziadinha, rolou a sessão, semana acertar as manobras pra guardar aí, não vai estar nesse vídeo porque é imagem pra videopart. Mas a gente vai continuar a sessão, a gente vai lá comer agora, talvez no Chicken Filé e no Rinaldi, que vocês querem comer também, eu tô fora do Rinaldi, chega de hambúrguer. Mas agora a gente vai ir pro outro pico também, ou alguma pista, algum lugar na skate, não sei, só segue. Fofoca minha trick, eu vou guardar. Tô se quiser ver, vai ver na parte. É. E o João falou que vai dar nose lá nele rio. Prepara os cartão. 2 hours later. Meia hora depois, a vela está sendo passada ainda. Só tá doendo. Nossa, minha mão tá doendo de passar a vela, mano.
Mano. Os caras estão meia hora fazendo vela aqui, ó. A luz até foi embora, eles estão fazendo vela aqui ainda. Vambora. Vai render, vai render. Eu não sei, se render tá na videopar deles. Nossa, cortou mais estranho, velho. Bom, acho que é por aqui hoje e tá ok. A Atelier rendeu a dela, passa na videoparte dela. Então aguarde aí alguma videoparte, alguma campanha que ela vai fazer. E é isso. O João acabou de se machucar aqui, mas foi de boa, foi suave. Partiu. Não acabou o vídeo ainda, acho que tem mais coisa. Ou acaba agora, você já deixa o like, se inscreve também. Compartilhe que hoje foi o último dia aqui em LA. Foi só missão de rua, não teve muita imagem, não teve muita manobra, mas a correria do dia a dia, tem mais coisa. A gente vai no mercado ainda, comprar as malas e voltar pro Brasil amanhã. No dia seguinte.